Fim da linha. Fim da linha? Vocês vão ter que saltar. Acorda. Temos que ir. Você vai ficar bem? A gente vai achar um lugar. E vamos mais rápido. Beleza, começando mais um vídeo aqui do canal. Dessa vez a gente começando onde a gente é. Cadê ela? Continuando onde a gente tinha parado lá com o Conan. Quantas vezes eu tenho que morrer? Beleza, mas vamos continuar aqui. Aqui nada de Android. Meu Deus. Vem, rápido. Olha o que. Onde você vai, menina? Eu tô seguindo essa menina aqui. Vamos falar com os caras ali. Pô, consolar ela? Enquanto eu consolar, eu podia estar falando. Você tá continuando. Eu tô bem, não tá tão frio. Parece perdido. Não temos pra onde ir. Sei de alguém que pode ajudar. Mas é do outro lado da cidade. Precisamos pra essa noite. Vixe. Vamos, Alice. Agradecemos escolher Detroit Buses. Horas aí. É 24 horas, não fala que não pode andar hoje, então. Ficará protegida do frio. O que você quer? Eu tô com uma criança e não temos aonde ir. Pode emprestar um dinheiro pra alugar mais um quarto? Merda. Uma androide sem teto. Ha, era só o que faltava. Olha. Aqui é loja de conveniência, não casa de caridade, tá bom? É melhor ir embora, se não for pagar por nada. Tá vendo aquelas latinhas ali? Quero que vá lá e derrube todas. Derrubar todas? Mas por quê? Por favor, Alice, confie em mim. Fez, Alice. Vai lá ver o que a Alice fez.
Você tá bem? Se machucou. Ah, tudo bem. Eu não queria isso não, mas... Eu não queria isso mais. Pro bem da menina, pô. Eu não queria fazer isso. Viu, Nathan? Desculpa aí, Nathan. Aí tem um hotel. Nós temos dinheiro agora. Você me usou pra roubar dinheiro. Como pode fazer isso? Eu confiei em você. Tem razão. Não devia ter feito isso. Desculpa, Lia, se não vai se repetir. Tem um hotel ali. E agora? Você quer comida ou você quer ir dormir? E agora, comida ou ir dormir? Dormir? Um hotel. Encontramos um lugar pra ficar. Tô conferindo, vou. Ixi. Não vamos entrar? Não dá, Alice. Não vão para um quarto com o Dante. Temos que nos livrar deste uniforme. Vamos para outro lugar. A gente vai se livrar desse uniforme. É. Vou encontrar umas roupas aí. Aqui é uma lavanderia. Tá quentinho aqui. Já já vai se sentir melhor. Vai ter que roubar, minha filha. Não tem o que fazer. Oxi. Essas roupas duras. Oxi. Olá. Vamos embora. Eu não entendi, travou ali. Meu filho, ah, tem que ir ali. Então eu vou ter que dormir na rua, né? Aqui mesmo. Acho melhor no carro, hein? Não ia falar nada não, mas acho melhor no carro. Tem que quebrar mesmo. Se afasta, Alice.
Tá seco aqui. E ninguém vai nos encontrar. Eu não quero dormir aqui dentro. Não podemos achar outro lugar. Não dá, filha. O mais importante é estar na sala. E é só essa noite. Tá querendo demais já. Pelo amor de Deus. Você é doida? Quer o que? Um hotel com estrela, né? Fechei. Agora tranca a porta. Sempre irritado. Eu só queria que fôssemos uma família. Eu só queria que ele me amasse. Por que não podemos ser felizes? Eu não sei, Alice. Não vai me abandonar, né? Promete que não vai. Vamos ficar juntas pra sempre? Pra sempre. É, galera, o negócio foi doido agora. Na lavanderia, o jogo deve ter travado, não é possível. Eu apertei os botões e não ia. Aí aqui no estacionamento tinha que ser aqui, ela queria onde? Aqui no estacionamento, no supermercado, que... Se eu roubasse, tinha muita câmera, eu acho que aquilo era câmera, mas eu fiquei com medo de dar ruim e morrer também. Já basta o Carl morrendo, o Connor morrendo e agora a Carla. Beleza, galera. Vai encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Ative o sininho pra não perder nenhuma notificação. Se você tá gostando da série, deixa aquele likezinho. E é isso. Até a próxima. Fui.